Gente, eu tô amando conhecer essa linha skincare da Quem Disse Berenice. É uma linha skincare para aquela mãe que gosta de cuidar da pele, né? É super bacana. Tem ácido hialurônico, rico em vitamina C. Não tem como errar. E o precinho tá super especial. Agora, aqui também tem outras opções de presentes. A Quem Disse Berenice do Shopping Aricanduva está arrasando. E a linha exclusiva da Rafa Kalimann, a linha Rosé. Cores lindíssimas. Precinho especial para você com aquele atendimento personalizado. Toda a infraestrutura no maior shopping da América Latina, aqui o Shopping Aricanduva. Vem pra Quem Disse Berenice. Se você quiser tirar alguma informação, tem o WhatsApp da loja 976298339. O Shopping Aricanduva garante pra você tudo que você precisa para aquele mês das mães especial. Vem pra cá, tá esperando o quê?